Passo. Five, four, three, two, one. Thundering shock. Estou. Saltei. Consuming hunger. Quando eles morrerem, eu já vou. Oh, Hydra. Posicionar. Slicing tornado. Espero o Hydra sair, cara. Sim, eu tô paradinho. Se protejam. Lá no fundo. Aí não tem proteção. Thundering shock. Cartei. Reposicionando o boss. Dá uma passada com os Fire lá, já que eu tô com o boss, cara. Naqueles ares lá no fundo. Ó, o Link. Beleza, pode tampar. Tá, e vai ter o tornado. Atrás a tinta. Olha o stun. Um pouquinho da mãe. Sim. Reposicionem. Tauntei. Ok. Olha a Hydra, tanques parados. Fase 2. Hydra parado. Esse parado é só para os tanques, tá? Tá, uhum. Ok. Pode pegar, beleza. Ó, vai ter o Sugar. Sai do Leviatã. Reposiciona e vai ter o Sugar. Vamos logo aqui atrás. Pegando ele. Ó, vai ter o Hydra. Agora, suas posições. Depois termina o Sugar. Boa. Sua, certo. Boa, boa. Dá uma caetadinha aqui pra trás. Vai ter o Leviatã. Ó, o Hydra Shot. Parei com os tanques. O boss. Pode tá, ok. Posiciona. Já levei. Tinta. Nas suas posições. Organizem suas posições. Dá uma caetadinha pro lado e vai ter Hydra Shot. Hydra. Tá, ok. Voltando ele. Reposicionando e vai ter sopro, vai ter Hydra e vai ter sopro. Hydra é prioridade. Hydra. Tautei. Reposiciona a voz. Indo pro azul. Ele já ele vai iniciar a fase 3. Menelaus tá bebendo. Link. Isso é horrível. Beleza, suas posições. Tem gente atrás dos tanques. Sua chefe. Então tem.
Ó, estamos em fase 3. Depois desse cara aí, né? Sai. Tem que dar soco nessas bolinhas, mano. Tá muito soco bom. Das bolinhas só do meio. As das bordas pode deixar. Só as bolinhas 30%. Do meio. Vai ter Lust? Lust vai ser na segunda leva de Hydra. Hydra não. Taunta. Já tá o trem. Link. Não move o boss. Espera o Link sair. Se proteja dos tornados. Caiu um aí, ó. Tá, dando. Tá, deixa. Pode deixar. Essa é a segunda leva já, né? Na segunda leva você vai dar o Lust. Pra eles caírem rápido. Essa não é a segunda leva, não. 32 birras. Essa é a segunda leva. Sai do meio. Cara, tô muito lá. Reposiciona o boss, vai ter Link. Vou limpar aqui no meio. Vou tomar bastante dano. Ó o Link. Boss parado. As suas marcas e limpe entre as marcas e o tanque. Reposiciona o boss. Já alta. Tá ok. Tire de cima da poça aí para não secar a poça. Tornados, se protejam. O cara tá muito lagado. Beleza. Olha o Leviatã. Hydra Shot. Hydra, se protejam. Tanque parado. 2 birretes. Tá, levanta o pole. Levanta o Hydra, não? Vai. Não, levanta não, que tá lagado. Não. O mal tá com ele. Levanta o pole. Tá, ele tá com 3%. Se for levantar, melhor levantar DPS. Levanta o pole. Caralho. Tornado. Tornado, se protejam. Tautei. Tauta. Tenta, hein? Se protejam atrás da tinta. GG. Cuidado. Boa. Com o Hydra Shot. Boa, galera. Parabéns. Só xingar nessa porra, caralho. Ó, o Nick pegou aí, ó. Todo mundo ganhou, mano. Cara, 930. Não, só você. Grátis. Parabéns, olha que delícia.